E uma família viveu momentos de pânico em Florianópolis. Foram cerca de 6 horas de desespero na casa da família da Lisiane. Essas imagens impressionantes, o pequeno Davi viu tudo de perto. Eu e minha mãe, a gente estava tentando dormir na minha cama, só que eu não consegui dormir por causa do barulho da chuva. Ela já tinha dormido. Daí o pai escutou um barulho de goteira. Daí eu achei que fosse até a calha do vô caindo atrás no terreno. Daí eu nem liguei tanto. Mas daí o pai foi lá no banheiro e olhou assim, estava subindo água pelo vaso e pelo ralo também. Os livros ele conseguiu salvar. Já do restante da casa, muita coisa não teve jeito. Vou ter que trocar os móveis todos, as portas internas. A janela do quarto do meu filho foi a que estourou, que estava no vídeo. A pintura da casa. Tudo vai ter que trocar. Eu vou ter que reformar minha casa inteira. O marido conta que essa não é a primeira vez que a água entra dentro de casa. Segundo ele, o problema acontece por causa de um cano obstruído no terreno ao lado, que ele diz já ter feito contato e até agora nenhuma solução. A gente escutou uma goteira, uma chuva forte. Aí levantamos e fomos ver, tem um barulho no vaso, a água voltando, né, devido ao problema do vizinho lá que cedeu o cano dele. Aí a água voltou toda, passou por cima do muro. No vídeo dá para ver a água entrando pela janela, né? E estourou tudo e foi o que vocês viram no vídeo. Enquanto o problema não é resolvido, a solução é torcer por uma trégua na chuva, ou no caso da família do Leandro. Sai daqui. Não dá aqui, não dá para ficar, não tem. E aos poucos a gente vai se refazendo, paciência.